Esse vídeo estava engatilhado aqui desde o lançamento do episódio 3, isso porque eu tinha quase certeza de que ia rolar pelo menos mais um crossover nesse game. Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje vou falar com vocês aqui sobre os possíveis crossovers, né, que podem rolar aí nesse próximo update de Ghost Recon Breakpoint, beleza? Vamos ver. Mas antes, não esquece, deixa o like aqui para poder ajudar. Isso realmente é bem importante, ajuda muito. Então deixa o like aí, ok? Aproveita e compartilha também para que esse vídeo possa alcançar mais pessoas. Se você quer ajudar esse canal a continuar crescendo, alcançando cada vez mais público, então compartilha. Realmente é bem importante isso. E, como sempre eu peço, assiste o vídeo inteiro, beleza? Entende o argumento, vê tudo direitinho, e aí no final você deixa a sua opinião, você deixa uma sugestão, enfim, deixa o teu comentário, seja ele qual for, e aí a gente conversa a respeito. Ah, e sem esquecer, claro, se você for novo por aqui, se inscreve aí e ativa o sininho para poder não perder nada, beleza? Recado dado, vamos que vamos. Então, senhores, como vocês já devem estar careca de saber aí, no último dia 26, os desenvolvedores de Ghost Recon Breakpoint finalmente trouxeram aí novidades para a comunidade, né? Até que enfim, a gente não aguentava mais esperar. E entre essas novidades, a gente ficou sabendo que vai haver um novo crossover logo no início de 2021, beleza? Caso você não tenha visto essas novidades, dá uma conferida nesse vídeo aqui, eu vou deixar no card aqui em cima e você vai ficar por dentro de tudo, beleza? Como eu ia dizendo, foi anunciado um novo crossover, mas não anunciaram qual seria esse crossover, ok? Então eu trago aqui para vocês as opções de crossovers, né, que para mim, na minha opinião, são os mais prováveis, tudo bem? Na verdade, eu tenho quase certeza que vai ser um desses aqui que eu vou listar. Então, logo logo a gente vai descobrir. Mas enquanto isso, confere aí essa lista. Já aconteceu um crossover entre Ghost Recon e Rainbow Six. E ele aconteceu em Ghost Recon Wildlands, vocês devem estar lembrados aí. Foi um bom crossover, né? Uma missão ok e tudo. Mas o que mais fez sucesso nesse crossover, com certeza, foi a tonelada de skins que veio pro game. Foi muita coisa, foi incrível aquilo, né? Aí foi sucesso total, vocês sabem, né? Todo mundo adora. Até hoje, as skins do Blackbird, da Valkyrie e do Capitão, né? Da Caveira e tal, todas elas fazem muito sucesso no Wildlands. Até hoje, né? Só nesse crossover foram adicionados pelo menos umas 40 skins. Eu não lembro o número exato, mas foi bastante. Isso aí por si só já seria um excelente motivo para poder trazer um novo crossover, né? Para poder ele aparecer aí no Breakpoint. Mas a gente ainda tem um outro grande motivo para que ele apareça, que é exatamente o lançamento do Rainbow Six Quarantine, que foi adiado aí, muito provavelmente deve ser lançado em 2021. Época perfeita, né, para poder esse crossover chegar no Breakpoint e promover o novo game, né? A gente sabe que isso é muito utilizado nesses crossovers, então fica aí essa possibilidade. O nome do Rambo, ele começou a ganhar força depois que eu fiz um vídeo aqui com a minha teoria sobre um possível crossover com esse personagem. Caso você ainda não tenha visto esse vídeo, eu vou deixar no card aqui em cima. Vale a pena ver, porque lá eu explico direitinho sobre essa teoria, né? E por que eu acho bem provável que esse crossover aconteça. Acho que tem tudo a ver com o universo de Ghost Recon. E para reforçar ainda mais essa teoria, já existem aí alguns rumores de que um novo filme do Rambo estaria em pré-produção, ok? São rumores, mas estão ganhando mais força. Então, olha aí, uma coisa aliada à outra. A gente sabe que muitos desses crossovers, eles estão muito ligados à possibilidade de se fazer marketing, né, para uma outra produção, a uma série, a um filme, enfim. Então eu acho que entra aí o Rambo como um forte candidato a novo crossover. A gente sabe que a Ubisoft, ela tem os direitos de várias franquias que levam o nome de Tom Clancy no título, né? Como Rainbow Six, Splinter Cell e o próprio Ghost Recon, né?
Como a gente sabe também, o universo de games da Ubisoft, o chamado Clancyverse, ele é compartilhado, né? Inclusive, a própria Ubisoft já confirmou isso, né? Então, é super normal que aconteçam esses crossovers entre essas franquias. E aí a gente já viu acontecer todo tipo de crossover com Splinter Cell, com Rainbow Six. Na verdade, já teve crossover até entre o próprio Ghost Recon. No caso, eu tô dizendo entre a mesma franquia, né? Como aconteceu com o Ghost Recon Future Soldier e o Breakpoint, e aconteceu também com Future Soldier e o Wildlands. Mas sabe qual a única franquia do Clancyverse que nunca deu as caras em Ghost Recon? Exatamente, The Division. Totalmente sem explicação isso, até porque a própria história do The Division casa muito bem com a de Ghost Recon, né? Então seria total sentido que aparecesse, mas nunca apareceu, não sei por que motivo. Seria também excelente em relação a skins, porque dava pra trazer aí as skins dos sets que existem no game, né? São sets bem interessantes, bem maneiros. Dava pra trazer todos eles em forma de skins pra dentro do Breakpoint, né? Além, claro, da skin dos Hunters. Essa seria muito foda, né? Tem também o fato de The Division ser um game como serviço, né? Como vocês sabem, ele está sempre recebendo novos conteúdos e aí já seria mais uma oportunidade para poder promover algum desses conteúdos. Enfim, é mais um motivo para que ele apareça como um possível crossover, ok? Como eu já tinha falado no meu vídeo sobre a teoria do Rambo, um dos principais motivos para que esses crossovers aí na indústria ocorram, né, nos games, é justamente para poder promover alguma obra, né, seja um filme, uma série, um quadrinho, alguma coisa grande que esteja por vir, e aí eles usam essa mídia, que é a mídia dos games, para poder dar uma promovida no negócio, né? Então, temos aqui um grande motivo para que esse personagem apareça. Robocop Returns, ele é um filme do Robocop, né? Um novo filme do Robocop, que deveria ter sido lançado em 2020, mas que teve aí vários problemas na produção por causa da pandemia. Tudo teve problema por causa da pandemia esse ano, né? Então provavelmente ele só deve chegar em 2021 mesmo, né? Perceba que todos os exemplos que eu tô dando aqui, eles se encaixam meio que num molde, né? Existem motivos para que eles se tornem um crossover, né? Tanto do ponto de vista de fazer sentido em estar no game, como do ponto de vista da promoção, né? De ter a oportunidade de promover alguma coisa relacionada à obra. Então, como eu disse, essa ia ser aí também a oportunidade perfeita para poder trazer esse personagem, né? Já que, além de ter tudo a ver com a história de Ghost Recon Breakpoint, né? Tem muita tecnologia envolvida, seria muito fácil encaixar o Robocop nessa história do Breakpoint. Até mesmo colocando o Skell como possível criador do projeto Robocop, daria tudo muito certo, né? E aqui, só para colocar a cerejinha em cima desse bolo da teoria do Robocop, né? É importante lembrar que, assim como eu falei no vídeo do Rambo, o Robocop ele também já apareceu em Mortal Kombat, né? Olha aí as teorias fazendo sentido. Seria mais um personagem que já apareceu em Mortal Kombat e que agora iria dar as caras aí em Ghost Recon, né? Já imaginou? Esse aqui é meio que um easter egg nesse vídeo, né? Eu queria muito ver uma participação dele em Ghost Recon e pode ser que aconteça pela primeira vez agora, já imaginou? Caso alguém não conheça, o Jack Ryan, ele é um dos principais personagens criados por Tom Clancy ali ao lado do John Clark, né? Ele participou de muitos livros e tal. Atualmente, os direitos do personagem, eles estão aí com a Amazon, que produz aquela série Jack Ryan, que é muito boa, por sinal, né? Recomendo a todo mundo, bem interessante. E que agora, em 2021, vai ter aí o lançamento da terceira temporada. Olha só, é mais um personagem aí que ia se encaixar perfeitamente no universo do Ghost Recon. Aliás, o Jack Ryan ele poderia facilmente fazer o papel da Bowman, né? Já que ele não é um agente de campo, ele é um analista. Então ele poderia suprir essa necessidade enorme que existe no Breakpoint, que eu já venho comentando há tanto tempo aqui, que a Bowman faz muita falta no Breakpoint e tal, esse tipo de coisa. Já imaginou se a gente tivesse com a função da Bowman, digamos assim, né? O Jack Ryan, cara, nossa, seria demais. Ia dar muito certo na franquia Ghost Recon, de repente poderia até ser incorporado à franquia Ghost Recon, já que o Jack Ryan, ele também é da CIA, né? E a CIA dá esse suporte à equipe Ghost. Enfim, fica aí a reflexão.
Então é isso, pessoal. Essas são as minhas teorias, beleza? Comentem aí embaixo se vocês concordam ou não. Ou se vocês tiverem alguma outra, comenta aí embaixo também, porque a gente quer saber, lógico, né? Vamos desenvolver melhor esse assunto. Se quiserem ajudar ainda mais o canal a ganhar recompensas exclusivas por isso, então torne-se membro. Assim você vai estar ajudando bastante esse canal a continuar produzindo, a continuar crescendo, continuar trazendo esse conteúdo que vocês gostam bastante e ainda vai ganhar vários benefícios por aqui, beleza? Como, por exemplo, fazer parte do nosso grupo exclusivo de membros. Você vai ter um acesso mais fácil a mim, a gente vai poder trocar uma ideia por lá. Eu passo o dia inteiro conversando com o pessoal por lá. Além disso, você também vai poder fazer parte do nosso squad. Hoje a gente tem um squad tático, que é o squad que vocês veem as gameplays por aqui, a forma como a gente joga. É um squad antigo, um squad muito bem organizado e que você pode fazer parte caso você se torne membro na categoria prata, beleza? Clica aqui embaixo no botão Seja Membro e faça parte aí da nossa tropa, beleza? Valeu, falou e até a próxima.